Sabiam que o velho era amigo de Deus. O dia caía e então paravam para descansar, e na madrugada seguinte voltavam a andar. O velho Abraão sem temer, sabendo que Deus grande é, seguia ao encontro de Deus para provar sua fé. 3 dias passaram e então me conseguiram chegar no certo lugar onde a fé ele iria provar. Os servos ficaram e assim, levando o menino, ele foi, deixando a certeza que os dois voltariam depois. Isaac seguia na frente, formoso até no caminhar. Quem sabe Abraão nessa hora começou a chorar. Isaac perguntou: meu pai, cadê o cordeiro, onde está? Meu filho, cordeiro pra si, Deus proverá. Proverá. Cordeiro pra si, Deus proverá. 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 Meu filho, cordeiro pra si, Deus proverá. O velho Abraão preparou com todo cuidado o altar, colocando a lenha em ordem pro fogo pegar. Levou o menino e amarrou, deitou sobre o altar então. Estava bastante afiado, uma arma na mão. O velho Abraão, pela fé, do plano de Deus não fugiu. Estava disposto a cumprir o que Deus lhe pediu. Mas com ele um anjo bradou: não faças nada, filho seu. Portanto, agora eu sei que temes a Deus. Proverá. Proverá. Irmão, a vitória pra ti Deus proverá. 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 Irmão, a vitória é pra ti Deus proverá. Irmão, a vitória é pra ti Deus proverá. Irmão, a vitória é pra ti Deus.